E aí, beleza, galera? Hoje eu tô trazendo pra vocês a possível data de lançamento do Minecraft PE 1.1 oficial. Saiu um Twitter lá no Beta MCPE, que é um Twitter que lança as novidades do Minecraft e notícias. E lá saiu a data, possível data de lançamento do Minecraft da nova versão, galera. Então, vou estar passando aqui para vocês, vai estar aparecendo o Twitter na tela. Ele também fala aí do Minecraft de console, o de PC e o mais importante aqui pra gente, que é o Minecraft PE, né? Então, o de console lançaria hoje, que esse Twitter saiu no dia 30, né? Então, seria... já tinha saído o Minecraft de PC 1.1.12, saía na sexta-feira, né? Que já seria em junho, né? No dia 2. E o Minecraft 1.1 é provável liberação na quinta-feira, que seria em junho, né? No 1º de junho. Mas ainda não é uma confirmação oficial, a gente vai ter que esperar. Mas pelo menos a gente já tem uma esperança que pode estar saindo aí na quinta-feira. Então a gente já pode estar ficando preparado aí para estar baixando essa nova versão. E para você que não testou as versões beta do Minecraft, não sabe o que vai vir nessa versão, é só clicar no link da descrição aí, que eu vou estar deixando o que vai vir nessa nova versão. Porque eu já fiz um vídeo, porque eu joguei a beta, mostrei tudo que tem nessa nova versão que vai estar chegando oficial pra gente. Então é isso aí, galera. E aqui também no Twitter tá dizendo, ó, a campanha de publicidade para a semana de atualizações já começou. A gente já pode ver que eles já lançaram também o trailer, né, que eu falei pra vocês. Se você não viu, vou estar deixando o link na descrição pra você ver o trailer, que é um trailer bem rapidinho, mostrando tudo que vem nessa nova versão. E o nome dessa nova versão é a atualização da descoberta, galera, que vem aí os mapas, né, pra gente estar encontrando a mansão, o templo, né, vem um novo aldeão, que eu já mostrei aqui no canal pra vocês, e os mapas de exploração, né, que a gente consegue com o aldeão. Então é uma versão bem bacana, tá? Vamos esperar aí pra ver se vai chegar mesmo nessa quinta-feira. Então fica ligado no canal, se sair a versão eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Então é isso, galera, a notícia que eu queria passar pra vocês. Então fica ligado no canal e vou ficando por aqui. Gostou? Deixa aquele like, compartilha aí com seus amigos pra avisar eles também. E é isso, e falou, galera! Não se esqueça de me seguir no Twitter e participar da nossa comunidade no Google+. E fui!